Padre paroquia Maria Auxiliadora Comoro, Zong Maria Roque Guterres, Rato Apelo Ni, Rodi Fona Fati Motivação no Hanoi, Basó Vencera, Ato Zera de Dia Xerne Tempo, Rodi Estuda Sai Matenec, Ato Labele Lá Com Tempo para Clio, Ba Media Social. Padre Zong Roque explica, mas que ela usou Roto Roto uma Clá Com Tempo Ba Media Social, mas Basó Vem Dar Futuro na São Nian, tem que esforço na Fati, Rodi Aprende Boat Nebe Diak, Rodi Aplica e Amores Lorloron. Jovem será agora, né? Tamba agora no mundo be gadget então e a nós irá dar a barra que lá com tempo de ba e da internet e a Facebook e da ne ba da no meio da autista como se mal até não nasce o lucro é bom dia o tarde roma também ocupado ali o telefone be ele tem a boa truma ali o sir nem o dia bom dia boa tarde o bem barra que nem dia se irá fera o lundo nem estuda lá os dias o tudo lá dia claro. É uma barra que não é dia que nem estamos sendo família não é com atenção do ni ba o ansira sira sim educação e a uma não é escola sira los uni for uno prepara ser ni amba avambiro para com nossa senhora Maria Auxiliadora né encoraja a família e lhe inangamang continua a ser educador dia e a uma larang na moça educador sira e a escola tem que for não na fatem ba jovem sira no nebelori mudança dia ba jovem ser ne caráter Zeni Fernandes, Jacinto Fuca, GMN.